bolsa grande. Outras crianças também estavam na bolsa. Acho que fomos para outras casas. E eu ouvia gente gritando do lado de fora da bolsa toda a noite. Cada casa, ele colocava outra criança na bolsa. Então, depois da noite, ele nos levava embora. O SCP-4666, também conhecido como The Yule Man, é um objeto de classe Keter sob a observação da Fundação SCP. Ele é uma figura humanoide que viaja pelo mundo matando famílias e sequestrando crianças. O SCP foi trazido pela primeira vez à atenção da Fundação em 1974, quando suas propriedades anômalas foram testemunhadas pela primeira vez por funcionários da Fundação e as histórias foram registradas pela primeira vez. Atualmente, o tráfego da internet e da mídia é monitorada constantemente pela Fundação SCP e suas forças são enviadas se houver suspeita que uma família foi alvo do SCP-4666. Bem-vindo ao Explorando os Segredos Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos games e dos filmes. Hoje falaremos sobre uma estranha criatura que ainda não foi capturada pela Fundação SCP e que costuma aparecer na época de Natal. Está preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas é muito importante para a gente. Item número SCP-4666. Classe de objeto Keter. Procedimentos especiais de contenção. A internet de todo mundo devem ser monitoradas na busca de evidências da atividade do SCP-4666, particularmente em casos que envolvam a perseguição ou relatos de fenômenos anômalos envolvendo famílias com crianças pequenas. Caso haja suspeita de um evento como esse, a força de tarefa de contenção mais próxima deve ser despachada para tentar conter o SCP-4666, aplicando-se os protocolos de primeiro contato humanoide de nível 6 padrão. Da mesma maneira, deve-se acobertar as mortes das famílias que forem atribuídas a esse SCP, suprimindo assim todas as informações estranhas e mostrando que essas mortes foram realizadas na realidade por assassinatos, roubos ou invasão de domicílio. Descrição: acredita-se que atualmente o SCP-4666 seja uma entidade humanoide única, excepcionalmente grande e de origem desconhecida. Os sobreviventes de eventos de encontro descrevem o SCP como um homem idoso de ascendência europeia, possuindo entre 2 metros e 2,30 metros, com uma aparência extremamente magra. A entidade sempre aparece completamente nua, mesmo quando observada em um ambiente congelante. Embora a natureza e a extensão de suas propriedades anômalas permaneçam incertas, o SCP-4666 parece ser capaz de fazer viagens instantâneas ou quase instantâneas para qualquer local no norte de latitude 40, ou possivelmente para qualquer local da Terra. A atividade do SCP-4666 ocorre exclusivamente em um período de 12 noites consecutivas ao ano, da noite do dia 21 a 22 de dezembro até a noite do dia 1 e 2 de janeiro. Esse período é conhecido como a fase ativa do SCP-4666. Durante essa fase, no qual é denominada os eventos, o SCP aparecerá em residências em uma ou em múltiplas localidades. Em todos os eventos conhecidos, essas residências possuem as seguintes características: uma localização rural isolada, uma família possuindo pelo menos uma criança com menos de 8 anos e situada em uma área coberta por neve com duração durante todo o evento. Os eventos consistem na seguinte progressão geral. Nas noites do dia 1 ao dia 7, as crianças relatarão avistamentos da criatura nas proximidades da residência de suas famílias. Lá, a entidade normalmente será vista observando a residência à distância, em um campo próximo ou na borda de uma floresta vizinha. Em alguns casos, algumas crianças relataram acordar à noite e encontrar o SCP-4666 observando-as dormir através de uma janela. Noites do dia 8 ao dia 11.
Os membros da família, normalmente os pais, reportarão som de passos vindos do teto ou do sótão. Um odor extremamente desagradável também será frequentemente percebido dentro da residência. Nenhuma causa para esses fenômenos ainda foi encontrada. Como resultado, os pais muitas vezes começam a suspeitar que a sua família está sendo perseguida ou que a casa pode estar assombrada. Na noite do dia 12, durante o curso da noite, dois cenários podem ocorrer. O primeiro e mais comum é que o SCP-4666 entrará e infligirá feridas incapacitantes a membros da família enquanto eles estiverem dormindo. Levará eles para o único cômodo da residência e aí os matará à vista de cada um. O método de matança varia durante o evento e é tipicamente precedido por algum tipo de tortura, no qual aparenta ter algum efeito ritualístico, com exceção da criança que possua menos de 8 anos de idade, no qual ela irá sequestrar. No segundo cenário, no qual ocorreu em cerca de 15% dos eventos, o SCP não prejudicará a família. Os membros da família relatarão ter ouvido som de passos dentro de suas residências durante a noite, apesar de nenhum sinal de entrada forçada ser encontrada. Na manhã seguinte, as crianças descobrirão presentes nos pés de suas camas. Eles consistem em brinquedos grosseiramente feitos de restos de outras crianças humanas. A existência e a atividade de andamento do SCP-4666 foram detectados pela primeira vez em 1974 por meio do programa de reconhecimento de assinatura anômala recentemente implantada pela Fundação, quando vários incidentes de invasão resultando em mortes de famílias foram encontrados em todo o Hemisfério Norte durante a noite de 1 a 2 de janeiro. Uma extensa pesquisa em arquivos civis e policiais do mundo todo acabou descobrindo evidências de prováveis eventos como esse em quase todos os anos anteriores, desde o final do século XVIII, com uma média de 3 eventos conhecidos por ano. Numerosos documentos históricos também foram encontrados e parecem descrever a atividade do SCP-4666 ocorrendo antes desse período, em alguns casos já no século II d.C. na Europa e na Rússia, e também no século I a.C. na Escandinávia. Impressões digitais pertencentes à mesma entidade humanoide foram descobertos nos locais de todos os eventos investigados pela Fundação. Estas foram comparadas a uma impressão digital parcial, encontrada e preservada em sangue seco em um evento datado de 1873. As impressões digitais apresentam características que não ocorrem em seres humanos. Cabelos brancos semelhantes aos humanos também foram recuperados nos locais, embora nenhum DNA, humano ou não, possa ter sido extraído deles. Adendo 466601. No dia 2/1 de 2018, vários fenômenos do SCP-4666-A foram descobertos em uma residência de uma família no Alasca. Entre essas instâncias estava o SCP-4666-A-0960, que consistia em uma boneca rústica em tamanho natural feita do corpo de uma criança de sexo feminino. O teste de DNA da boneca revelou que o corpo pertencia a uma criança de 7 anos, vítima de um sequestro do SCP-4666 que aconteceu 2 anos atrás. O SCP-4666 continua fugindo das autoridades e da Fundação SCP e é considerado um dos seres mais perigosos a vagar nesse período do ano. Sendo assim, mantenham a vigilância e tomem muito cuidado. Obrigado mais uma vez, ficamos por aqui e até o próximo vídeo, exploradores.